Boa tarde a todos. Eu sou Renato Flores, da Escola de Pós-Graduação em Economia da Fundação Getúlio Vargas, e pertenço também, de diversas formas, ao Centro Brasileiro de Relações Internacionais. Eu acabei de saber que eu vou ser um debatedor com um pouco mais de poder, porque eu vou controlar os apresentadores, o que me permite uma margem de ação maior. Eu tenho o prazer, então, de estar coordenando essa última mesa, onde nós vamos, acredito, tocar o tema maior de todo esse encontro, que são os requisitos para uma nova arquitetura global envolvendo Brasil e China. Nós temos aqui uma mesa luxuosa, com dois especialistas nessa área, e eu acho que no material que os senhores receberam tem o currículo de ambos, então, se eles me permitem, eu não vou repetir, convido todos a lerem, e vou imediatamente passar a palavra para o primeiro palestrante, que é o meu amigo Ricardo Senes, que é diretor da Prospectiva Consultoria Internacional e também professor da Católica de São Paulo. Ricardo. Obrigado, Renato. Obrigado pelo SEBRE, pelo convite. Denise, é sempre um enorme prazer estar aqui com vocês. O tema dessa mesa, acho que começou, eu não tive aqui de manhã, me falaram muito bem da parte da manhã, mas vi a mesa anterior, e eu acho que o tema dessa mesa começou em grande medida na mesa anterior, né? Eu vou tentar pontuar, talvez, de maneira um pouco mais enfática, algumas das ideias que a Mônica Hirsch e o embaixador Azambuja colocaram, talvez, em particular, sobre a minha visão com relação ao papel do Brasil nesse debate sobre governança. Curiosamente, esse de manhã eu não pude estar aqui porque estava num debate lá na USP, num grupo que eu estou começando a coordenar, que chama Gacinte, com dois cariocas que eu levei para lá, que é o Pedro e a Sandra, convidei para lá o Pedro Montavega e a Sandra Rios, para discutir algo muito semelhante, a governança na área da agenda econômica internacional e o papel do Brasil. Então, eu diria que esse é um tema que caiu no colo do Brasil antes do Brasil ter planejado entrar no tema. E o fato de ser um processo não planejado, né, eu acho que, e que superou, de uma certa maneira, até algumas das expectativas mais otimistas com relação a um possível papel internacional do Brasil nos últimos anos, eu acho que tem muito voluntarismo nessa discussão e talvez um pouco de menos de massa crítica nesse processo, né? Então, a minha fala vai ser focada um pouco nessa hipótese. Assim, os temas são absolutamente importantes, porém, a entrada do Brasil nesse processo, ou a tentativa do Brasil de jogar um jogo internacional, no meu lado de ver, está sendo feita de uma maneira um pouco atropelada. Acho que a gente, o SEBRE, me colocaria como parceiro do SEBRE, o Gacinte de São Paulo, e a academia, e empresários, lideranças sindicais, nós temos uma obrigação aí de repensar isso de maneira absolutamente urgente, porque ela acabou chegando para a gente antes do que a gente imaginava, e eu acho que nós estamos bastante despreparados para entrar nela. Primeiro ponto que eu acho que é importante, e aí eu vou qualificar, só dos comentários que eu ouvi sobre a mesa da manhã, eu talvez vá discordar um pouco da linha do embaixador Botafogo, e que é o primeiro ponto que eu gostaria de falar, é sobre um pouco o engajamento tradicional do Brasil nos temas de governança e nos órgãos internacionais. Existe um pouco uma visão de que o Brasil é um país que tem uma política multilateralista mais ou menos consolidada, que é um país que tende a apoiar muito fortemente arranjos multilaterais,
E eu acho que essa hipótese está um pouco, no meu modo de ver, eu acho que ela não é verdadeira. Eu acho que o engajamento que o Brasil tem historicamente nos acordos multilaterais e nos arranjos que podem vir a se aproximar do que a gente chama aqui de uma maneira ainda imprecisa de governança, ele tem sido historicamente uma participação tangencial. Tá certo? A participação do Brasil, ela é, nesses órgãos, ela tem sido bastante seletiva. Então não é que o Brasil tenha um engajamento multilateral como uma opção, eu acho que nem deveria ter de fato, mas existe um pouco uma hipótese de que o Brasil tem essa opção, eu acho que não tem. Historicamente, a gente tem sido muito seletivo no nosso engajamento. Tá certo? Então, o que ocorre, no mais das vezes, o Brasil tem um grande engajamento, por exemplo, nos fóruns comerciais, a partir, talvez, da rodada do Uruguai para cá, de maneira mais clara. Até então, nós tínhamos participação, sem dúvida nenhuma, desde a fundação do GATT, como tivemos na ONU. Agora, não como formulador, e muito menos como um participante pró-adensamento do acordo e do sistema. Do sistema, no caso, comercial, ou no sistema de ONU. O Brasil sempre tangenciou muito essas organizações, o Brasil sempre temeu muito acordo internacional que pudesse vincular, obrigar, reduzir a margem de manobra do Brasil. Tá certo? Acho que isso é um ponto importante. O nosso engajamento na OMC mudou quando o tema de agricultura, que é o primeiro tema positivo que o Brasil leva para a OMC, positivo no sentido de buscar mais ordenamento, que é discutido na OMC, mais para o livre comércio. O resto sempre foi uma postura muito mais de resistência ou de atenuar alguns acordos. Estou dizendo se é certo ou errado. Até acho que tinha a ver com o momento brasileiro, não é o caso de fazer juízo de valor. Agora, é questão de uma observação. Quando a gente pega os órgãos financeiros, FMI, ou a própria BIS e outros arranjos, acordos da Basileia, aí a gente tem uma história um pouco diferente, um engajamento um pouco diferente, mas nos últimos anos tendendo a uma certa adesão, não é formulação e muito menos liderança, mas uma certa adesão que, em aspectos que nos faziam um certo sentido, inclusive bastante, por exemplo, na questão da Basileia, bastante descolado das outras estratégias diplomáticas e internacionais. Tá certo? Para pegar os outros arranjos, a gente assinou o TNP em 97. Tá certo? Então, não é exatamente... A gente teve algumas iniciativas regionais, e nem foi do Brasil, mas ele participou, do Tateu Louco, etc. Mas, então, eu diria o seguinte, primeiro ponto, o Brasil precisa ter uma... No meu modo de ver, partir de um pressuposto de que a nossa tradição diplomática, e eu diria que não é, nesse caso, só diplomática, ela está muito enraizada na percepção da elite brasileira com relação aos custos e benefícios de se engajar de maneira mais ampla em acordos internacionais. Essa tradição brasileira é de muita reticência. Eu não sei se está mudando de maneira tão rápida, eu acho que não está, como algumas das discussões estão apontando. Então, esse acho que é um ponto importante. O Brasil sempre teve uma relação relativamente distante dos arranjos. Ele teve participação, mas era uma participação marginal e muito no sentido de garantir que esses arranjos não fossem afetar a margem de manobra doméstica brasileira. E tinha um arranjo, e tem um arranjo razoavelmente seletivo nesses... Eu costumava brincar que o Brasil tinha um braço de alterofilista no aspecto comercial, é um gigante, nós temos 1,2%, o Renato me corrija, do comércio internacional, e a gente tem uma influência no OMC desproporcional à nossa participação no sistema.